localizada na rua Sebastião Monteiro Ferraz, número 225, Polo Industrial 2, em Guaxupé, Minas Gerais, a Tuga Turismo foi fundada em 1º de março de 1993. Sua razão social é Viação Guaxupé Limitada, com o nome fantasia de Tuga, e ela é administrada por 3 sócios. O capital social empregado na empresa é de R$1.500.184. Sua natureza jurídica é de uma sociedade empresarial limitada e sua atividade econômica principal é o transporte rodoviário coletivo de passageiros com itinerário fixo, intermunicipal e região metropolitana. A Tuga também é especializada em aluguel de ônibus para turismo e fretamento no segmento contínuo e eventual em todo o território nacional. Esta é mais uma contribuição de Fábio Barbosa Daniel, enviada para a página Leonardo Abrantes no Facebook, cujo link deixei na descrição desse vídeo.